vídeo de hoje é um oferecimento do OneFootball, aplicativo mais completo do mundo do futebol. Somente no OneFootball você acompanha as matérias exclusivas do Clube Atlético Mineiro, melhores momentos em alta definição. Além disso, o OneFootball tem jogos ao vivo e muito mais. Você vai descobrir tudo isso clicando no primeiro link da descrição. Faça o download gratuitamente, experimente, serve para Android e iOS, eu tenho certeza que você vai curtir bastante. Meu nome é Ricardo Alencar, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal e hoje o nosso assunto é: isso a Globo não mostra, isso a imprensa do eixo não discute. Todo mundo sabe que o Atlético vem fazendo um excelente trabalho dentro e fora de campo. No ano passado, conquistamos Campeonato Mineiro, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro e a imprensa do eixo teve muita dor de cotovelo. Sempre jogando o time para baixo, sempre questionando a dívida do Atlético e até mesmo aquela narrativa dos pênaltis a favor do Galo. Segundo muitos jornalistas, que a gente conhece muito bem, né? Poucos são isentos, poucos não são clubistas, poucos deles não são barristas, dá para separar, né, alguns jornalistas da imprensa do eixo, mas a grande maioria sempre questionando, né, sempre diminuindo aquilo que o Atlético vem fazendo nos bastidores. Segundo eles, o Atlético foi beneficiado. Segundo ele, né, o Atlético teve muitos pênaltis a favor. É o VAR Galo, o VAR Atlético. E essa temporada, não é verdade, muita coisa vem acontecendo e o eixo estranhamente está calado. Nós sabemos que o Atlético no ano passado conquistou tudo dentro de campo, né? Os pênaltis eram a favor porque realmente aconteciam. Um time que estava muito na área do adversário, um time que tinha um ataque espetacular, né? Que tinha um futebol maravilhoso, obviamente, só vai ser parado com falta, só vai ser parado com pênalti, e é absolutamente normal. Nós sabemos que o Atlético mereceu e merece tudo que vem conquistando. Agora, uma informação que foi divulgada pelo perfil Goleada Info lá no Twitter mostra que o eixo está muito calado, né? Recentemente teve uma matéria aí no início da temporada do Globo Esporte zoando o Atlético, né? Falando, né? Caiu o pênalti pro Galo, fizeram até meme com essa situação. Agora, eu não tô vendo ninguém falar isso do Palmeiras. Por que do Palmeiras? Se liga na tela essa informação que o Goleada Info trouxe para toda a massa do Galo. O ranking dos pênaltis essa temporada é completamente bizarro. O Palmeiras, em 32 jogos, já teve 14 pênaltis a favor. Somente o dobro do que o Atlético teve. 14 pênaltis marcados para o time do Palmeiras em 32 jogos. O São Paulo aparece na segunda colocação com 8 pênaltis a favor em 30 jogos disputados. O Galo vem em terceiro, empatado com o Atlético Paranaense, 7 pênaltis em 27 jogos e 29 respectivamente. O Flamengo é o quinto colocado com 6 pênaltis em 28 jogos. Agora, o que eu não entendo, né, é porque o jogo aberto não discute esse monte de pênaltis para o Palmeiras. Por que o Mauro César não discute esse tanto de pênaltis para o Palmeiras, não é verdade? Porque só se via isso nos programas de televisão, principalmente no jogo aberto, principalmente lá na Jovem Pan, no canal do Mauro César. Eu não entendo porque nesse momento, com esse número absurdo de pênaltis marcados para o time do Palmeiras, ninguém fala absolutamente nada. Ninguém fala absolutamente nada. E isso mostra pra gente, né, que a imprensa do eixo, que a Globo e vários outros programas de televisão gostam de mostrar aquilo realmente que vai vender matéria, aquilo que realmente vai impulsionar os outros torcedores a engajarem, mesmo que de forma negativa. Aí chega no dia do jogo do Galo, né, porque a imprensa do eixo cria uma narrativa que não pode dar pênalti pro Galo, que o Atlético é um time que foi beneficiado, e acontecem esses absurdos que vem acontecendo. O presidente do Galo teve que ir lá na CBF, né, tinha alguns compromissos envolvendo a Libra, a nova liga do futebol brasileiro, alguns compromissos envolvendo também o reconhecimento do título brasileiro do Galo de 1937, mas ele foi lá também cobrar a comissão de arbitragem, porque a gente viu em alguns jogos do Campeonato Brasileiro absurdos contra o Galo, começando naquele jogo contra o Goiás, né, que o Danilo Barcelos deu uma voadora na barriga do Guga, tatuou a barriga do jogador do Galo e não foi expulso, tomou apenas amarelo, né, e o VAR falando
mostrando que a força não teve força desproporcional, né? Faltou arrancar a barriga do Guga e para eles foi uma entrada normal. Outra coisa aconteceu no jogo, se eu não me engano, contra o Red Bull Bragantino, no qual de forma deliberada e clara o jogador tenta jogar, joga, desconfigura o impedimento e mesmo assim eles tiveram a cara de pau, né, de anular o pênalti, né, e de dar impedimento na jogada. Agora, eu fico realmente bem impressionado, porque eu passei por alguns programas e ninguém fala absolutamente nada. O silêncio da imprensa do Eixo é ensurdecedor. E é por isso que eu sempre defendo o Atlético. Sempre que precisar, vou fazer vídeo, vou rebater, vou debater, porque a gente não pode cair nessa cilada, não podemos cair na lábia da imprensa do Eixo, que sempre joga os outros times pra cima e joga aquilo que o Galo vem fazendo pra baixo. Mas vão ter que engolir o Galo, né? No dia 30 e 31, eu fiz um vídeo mais cedo, vai passar aqui em cima no card pra você assistir. Vou deixar também na descrição, no comentário fixado, o que é que tá acontecendo. O Galo vai votar a venda do Diamond, galera. E depois que o Diamond for vendido, o Galo vai pegar esse valor, vai atacar a dívida onerosa, aquela dívida que sufoca o Galo, né? Que tira dinheiro de dentro do Atlético. E depois disso, ah, mas o Mauro César vai ter que engolir o Galo. A Globo vai ter que engolir o Galo. A imprensa do Eixo, que já está engolindo, vai ter que engolir ainda mais, porque o sucesso do Atlético vai crescer muito mais, principalmente depois da chegada da Arena MRV. Eu gostaria de saber a sua opinião a respeito disso. Deixa aqui embaixo o que você pensa sobre esse silêncio do Eixo a respeito desse número absurdo de pênaltis para o time do Palmeiras. Beleza? Não deixa de deixar a sua opinião aqui embaixo e curte o vídeo. É muito importante, tá, para o nosso vídeo tomar aí a proporção que a gente imagina. Deixa o like no vídeo e compartilha nos grupos de WhatsApp do Galo para que toda a massa atleticana tenha acesso a esse conteúdo exclusivo do Galo que foi feito especialmente para todos vocês.